Vamos lá então, voltando aqui pro nosso Far Cryzinho. Provavelmente a gente já termina ele aqui. Tem a Inzin, Lankin. Que ele é mais perto. Os, na verdade, os dois são perto, né? Vou dar um TPzinho ali. Um TP exote. Deixa eu ver se tem alguma coisa aqui. Ó, esse espólio. Beleza. Nosso tigrinho. Esperar ele chegar. Aí. Toma. Só tem um afagar ali. Bom. Beleza. Vamos subir. Descer aqui então. Eu vou morrer aqui, não vou não. Que caceta tem aqui? Errado aí, né? Ok, como de costume, né? Indo sempre pro lugar errado. Terra natal da. Beleza. Recupera uma quantidade muito grande de energia e melhor por veneno. Aqui. Toma. Pronto. Fazer mais aqui, né? Beleza. Tamo indo. Ok. Nocauteado. Sempre procurar as coisas nos caras, né? Imagino que isso é a última parte, eu vou gastar flash pra caramba. Então, melhor sempre passar pelos lugares aqui e coletar. Inclusive madeira. Abaixa que tem gente ali embaixo. Vamos chamar a nossa corujinha. Mata esse aqui. Beleza. Já volta pra gente.
cara. Eu não queria, mas eu vou te curar. Aqui tem coisas importantes, bastante. Beleza, aqui solar cabra. Show. Suladeiro. Chamar nossa corujinha. Show, a corujinha já pegou um aqui, já mandou de rabo. Aí. Por cima aqui. Beleza. As costas aqui, ó. Tigre! Tigre! Matamos. O tigre vai matar ele. Show, tigrinho. Beleza. Ok. Vamos chamar uma nossa cruja. Como a carne. Cheio de madeira. Esfola cabra. Show. Flecha.
Não vale a pena descer por uma flecha só. Com bastante madeira aqui. Graças a Deus, eu acho. Claro que ele ia cair, né? Hello? Ia ser meio que impossível ele não cair ali, né? Caraca, mané. Mamute, mamute ancião. Pega tudo que nós estamos vendo pela frente. Beleza. Mini ponte ali. Vamos pra lá. Cara de armadilha isso aqui. Vamos chamar a nossa corujinha. Pra ver pra nós o que tá pegando nisso. Nesse ambiente hostil. Pra cá. E a gente faz isso aqui, ó. Toma. Show. Ok. Tigre. Mata esse. Mata tudo, tigre. Tudo que te der na telha. Passa o cerol. Foi um. Parei. Vamos ver quem joga mais. Ah, eu joguei. Palhaço.
Vem aqui. Olha, mais uma carninha. Oh, lindo, Pedrito. Pedrito 3. Muito bonito, muito bonito. Muito bonito, Pedrito. Ok, acho que foi, né? Foram todas. Fazer isso aqui, tá bom? Só achei que era um urso. Pega a pedra. Vale de caça. Quinjai portala. Ul plaga dwaya. Bom, que ideia inteligente é essa aqui, né? Ideia inteligente é invadir a casa dos caras mesmo. Alô? Essa é a história, né? Sobe. Nossa senhora! Segura. Pressão minha ou o cara tava querendo matar o próprio ele dele mesmo? Os mamute. Se fosse fácil, meus amigos, falar pra vocês que, né, eu ia feliz. Mas essa pira aqui, pô, é difícil. Vou matar esse safado aqui. Que os é os mamute uti, né? Tem que ficar longe. Corujinha, a coruja. Show. E o outro?
Cadê? Tava por aqui esse, aquele safado. Pronto. Rala, meu parceiro. Matamos todos os inimigos. Ai, quase que eu consegui pegar as flechas. Pira de mansa saja. Tomada. A caverna do cara agora. Bora. Tá cobrando vida? Eu não tô vendo. Tô de brincadeira. Não, tá recuperando. Continua, pode continuar. Vamos ver você se alimentar. Pode continuar. Olha que coisa fofa. Olha, gente, se alimentando. Olha que fofura. Não tem nada. Ele é uma maciça. Nossa, já tá cheia disso. Então, inventário. Cadê a caverna do guerreiro? Aqui, ó. Beleza. Confecção. Na chulipa. Beleza. Vambora. Bora, bora, bora. Pra calça. Foram de ralo esses dois aqui. Estavam brincando. Já era, rapaziada. Que susto. Beleza, vambora. Vamos pegar essas folhas amarelas. E essa vermelha aqui? Já era, foda. Tá cheio, tá cheio. Aqui estamos na caverna do cara. Chamar a sua corujinha, que nós não é bobo. Pega você. Beleza. Fazer barulho, caramba. Ok, aqui é a bolsinha. Se eu posso fazer isso aqui, ó. Coruja. Venha você aqui. Alô, meu irmão. Já vamos lá, né? Vingança!
Parabéns, acabei de fazer o meu bicho ir embora. Pega todas essas flechas. Toma. Ok. Bateu o tigre ali. Mas tá tudo certo. Mente-se, querido. Desculpa, tirei em tupa de litro. Tirei em tupa. Fofinho, fofinho. Fofura, fofura. Beleza. Chama aqui. Ok. Só as carcaças, hein? Toma. Beleza, na caverna de um. Ok. Não sei se aquela pessoa tá de frente. Para, tigre. Porra. Se acalma um pouco, meu querido. Cerol aqui. Beleza, vamos chegar aqui. Ok. Ah!
Mas do silêncio você não ouviu o bicho. Come. Tushi. Come mais uma. Beleza, matei o cara agora. Cara, cadê esse maluco? Se esconde, ele não... Thank you.
Assídua. Bichinho. Sobe. Sobe. Sobe, sobe. Vai.
Não! Pula, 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 pula! Meu caramba, viu? Gabuga! É tudo nosso, Gabuga! Vamos, caralho! Vamos! Já era, vagabundo! Morre, pedindo! Pelo amor de Deus, cara, que maluco chato de morrer. Don't cry, child. Don't cry. Ok? É, Uga Buga, mata. Mata teu filho na frente da tua filha. Vai. Fortão, corajosão. Potred. Mais potred. Ante livre. Sempre free. Morte de Ulda. É isso. Finito. Menos um. Guarba-te-guama! É o mestre das feras. Yes, yes. Ele só tinha uma, né? Nashua, but chance my man. Basta you. Cara burro também, né? Chamando aí na cabeça. Wenjai, palhumansi dafta. No, Uda Ninja Dwaya.
Tu? O Tlaota? Música ambiente. Narito Shish? Olha, é verdade. Ai, Huspa Marwa Winja. Sassas. Que lindo. Que linda mensagem, meu querido. Câmara Sagrada concluída.